Olá pessoal, pessoal bom dia a todos, pessoal hoje eu vou ensinar vocês a fazer um café da manhã rápido e fácil Pessoal, aqui você pode chamar de panquequinha ou o que você quiser chamar, né, vamos lá Eu faço aqui em casa, né, minha esposa falou que é uma delícia Eu digo, mas muita gente deve saber fazer, ela disse, mas às vezes não sabe do jeito que você faz, né Então eu vou passar aqui para vocês, viu? é simples, mas para café da manhã é melhor do que pão e do que as outras coisas Pessoal, eu tenho aqui, é... 2 xícaras dessa daqui, 2 xícaras de 200 ml de, de farinha de trigo com fermento. Você pode usar sem é fermento, você escolhe. Eu estou usando com fermento. É, temos aqui duas colheres de açúcar, canela em pó, leite e ovo. Um ovo, pessoal. Eu vou usar um ovo. Você pode usar dois, se você quiser. Eu vou usar um, né? Pessoal, essa receita é importante também. Se você quiser para realçar o, o açúcar. Você colocar uma pitada de sal, né? Mas vamos lá, eu vou aqui pessoal, misturar os ingredientes. Lembrando a vocês, pessoal: primeiro você vai misturar a farinha de trigo com leite, açúcar e a canela. O ovo vem por último, entendeu? Eu tô fazendo do jeito mais simples, que é para ser mais fácil para todo mundo, somente para quem é solteiro e mora só. Calma aí, que eu vou misturar os ingredientes e volto. Pessoal, aquela quantidade de leite que eu mandei vocês colocar para vocês terem uma base, entendeu? Desculpe aí, o vídeo tá um pouco assim escuro. É porque tá de manhã cedo aqui, entendeu? Então, o que acontece? Se alguém tiver alguma dica sobre o celular Motorola é, Moto G9, né? Power para poder filmar, que ele fica puxando a, a filmagem. Alguém me, me deixa aí nos comentários, viu? Pessoal, o que acontece? A massa tem que ficar nesse ponto. É o ponto que eu faço. Eu aconselho, porque aqui os bolinhos ficam fofinhos, né? Agora eu vou quebrar o ovo. Depois que eu colocar o ovo, ela vai ficar. É. Vai amolecer mais, né, pessoal? Eu mandei você colocar a xícara de leite, que é a quantidade segura para você não estragar a massa. Que a massa não pode ficar muito mole, entendeu? Que é para fazer na frigideira. Então espere um pouquinho aí, pessoal. Aqui está. Olha o tanto que ela ficou mole. Depois que eu coloquei o ovo, portanto não se preocupe quando você coloca o leite ficar um pouco dura. Mexa bem a massa. Quando ela estiver bem mexida, né, com todos os ingredientes menos o ovo, aí você vai e coloca o ovo. Depois que ela tiver bem mexida, que é para ela ficar desse jeito aqui, ó, que os bolinhos assim ele sai melhor, entendeu? E ainda era para ter ficado mais duro um pouco. Entendeu? Você vai experimentando a massa para ver se tá do seu gosto, se o açúcar tá do seu gosto. Se você quiser pode colocar leite condensado, entendeu? Então vamos lá, pessoal. eu vou levar a minha ali para frigideira. É simples, fácil, né? É só colocar a quantidade de manteiga que você quer. Essa parte da manteiga eu não vou ensinar para vocês porque vai ser uma quantidade que você quer. Se você gosta de comer manteiga muito, você coloca. Eu aconselho você a comprar uma manteiga de qualidade, e Quali, Entendeu? Essas manteiga boa. Não adianta você comprar manteiga ruim. Se você tiver manteiga de gado, melhor ainda. Entendeu? Eu não aconselho você fazer com gordura normal, com, com, com óleo normal, entendeu? Se você tiver óleo de girassol, que ele não tem sabor, é bom. Mas com a manteiga da qual a vantagem é que o sabor vai ficar realçado, entendeu? Então eu vou lá. Pessoal, é importante também, se você tiver também uma. uma... É bom você usar uma antiaderente a minha aquelas marquinhas eles são de faca né porque eu corto carne de hambúrguer alguma coisa nela e fica que ela tem um material molinho né então pessoal ela é pequenininha né a conta do, da da panquequinha que eu vou fazer né então vai ficar uma beleza então. então se você tiver uma dessa é melhor mas se você tiver uma grossa com material grosso para não ficar queimando nem grudando melhor ainda viu pessoal eu eu terminei de fazer uma para mostrar para vocês como fica Maravilhosa O procedimento, pessoal O procedimento aqui é o seguinte A panela já está com manteiga Olha só, a manteiga já tá derretida, né? Pessoal, olha só Aqui é outra frigideira, viu? Mas é da mesma Mas aderente um pouquinho maior do que aquela Porque eu quero terminar rápido Entendeu? Que eu tô apressado Então, pessoal, o procedimento é esse Vai sujar um pouco aqui Mas que eu não faço assim Eu faço pegando Mas como eu tô com a mão segurando o celular É fácil Você vai pegar aqui, ó Vai botar aqui Tá sujando ali, pessoal? Porque eu tô com a mão ocupada Mas eu nunca sujo a panela Aí você vai pegar, se você quiser botar uma só, você coloca. Se você quiser, você coloca duas. Entendeu? Lá no fogo, entendeu? Eu tô fazendo aqui para mostrar para vocês, que lá tá um pouco escuro e não vai ficar bom vídeo, entendeu? Então, pessoal, é aqui, ó. Tá sujo sim, porque eu tô usando a mão só, lembre disso, viu? Então, pessoal, essa aí é a condição que vai ficar, entendeu? Olha só. Você vai levar, né? Quando você vê um monte de furinho, vai aparecer os furinho, né? Vai aparecer uns furinho aí. Quando os furinhos aparecerem, você pode virar que já está pronto para virar, entendeu? Antes que os furinhos apareçam, você não vira, porque a massa não cozinhou por dentro, entendeu? Então vamos lá, pessoal. Eu vou terminar aqui e volto. Pessoal, tô aqui, olha só. Clareou mais um pouco aqui, pessoal. Olha aqui os furinhos, tá vendo? Ó, pessoal, com a mão só, ó, você vai ter que usar uma frigideirinha como essa, entendeu? Com a mão só, virei. Olha só como tá bonito, ó. Bem assadinho, pessoal. Os furinhos é o sinal que ele está bem assadinho do lado certo, entendeu? Então, pessoal, desculpa os cortinhos no vídeo, é porque eu tô só, entendeu? Então, aí agora eu vou esperar o outro lado assar. Você vai saber por causa que você vai dar um tempinho, pouco tempo, entendeu? Depois que você virar aí, você pode esperar aí um minuto e meio. Depois ele já tá pronto, entendeu? Olá, pessoal! Pessoal, terminei aqui. Olha como tão lindos. Deu 5, pessoal! Você vê que o tamanho deles é bem grande, né? Deu cinco, pessoal! Bom, então aqui o nosso bolinho de canela, né? Você pode chamar de bolinho de canela. Você pode chamar de panquequinha, de canela. Você escolhe. Bom, pessoal, tá aqui. Lembrando a você, pessoal, o fogo tem que ser baixo. Você não pode colocar fogo alto. Se você colocar fogo alto ou médio, vai queimar. Entendeu? Coloque fogo baixo. Fogo baixo. Dependendo do seu fogão. Se tiver uma boca grande, aquelas bocas maiores. Se for um fogão antigo, que as bocas são menores, então você bota um fogo médio. Se for um fogo grande, você bota fogo baixo. Entendeu? Se for uma boca grande. Então, pessoal, tá aí. O nosso café da manhã. Eu gastei aqui, se eu fosse fazer mesmo aqui, na verdade, rapidão. Eu gastaria 15 minutos para fazer tudo. Entendeu? Tudo. Massa e os, e os bolinhos, tá bem? Então, pessoal, fica aí a dica. Se inscreve no canal para me ajudar aí. Eu tô com um probleminha aí, perdi minha monetização por causa do endereço. né? Mas continua me seguindo aí que eu quero é, crescer mais o canal aqui com a ajuda de vocês.